Que isso, fi? Arrancado de boi. Eita, né? Eu deixo o celular bem perto do... Caralho, arrancada do bucho, velho. É, mas deve estar bem perto do rosto dela. Tá. Pra pegar esse bruto, arrancada bruta assim, fi? Eu não vou ficar mandando tão alto. Ai, cara, não sei, né? Quem diria, hein? Uma novinha dessa linda, arrancando desse jeito, fi. Tá louco, Que mano. nem um boi. Olha. Ai, que... Caralho, fi. É, meu, ninguém tá livre não. Caralho, fi. Ó. Não acorda não. É porque fica... o som do... coisa baixa. Tá porra.